Grupo de Pesquisa Observatório da Educação Pública do IFRN Campus Ipanguaçu nasce como um espaço de discussão teórica e prática sobre políticas educacionais, formação docente e práticas educativas no âmbito da educação pública. As atividades propostas pelo Grupo de Pesquisa têm sempre como objetivo partilhar conhecimentos que sirvam como convite para que professores e demais profissionais da educação revejam e discutam suas práticas, sua profissão e, principalmente, seu desempenho na sociedade. Sabemos que não temos respostas para todas as perguntas que envolvem o cenário educacional, principalmente diante das incertezas e caminhos movediços que o contexto pandêmico nos trouxe. Porém, ao lançarmos questionamentos, reflexões e debates, esperamos cultivar o gosto pelo saber, transformar curiosidade em pesquisa e investigar e promover o gosto por mudança. Foi pensando em tudo isso que organizamos mais uma vez este espaço de reflexão e debate. Quebramos barreiras e nossas tardes de formação chegaram a lugares inimagináveis. O nosso compromisso só aumentou com a vontade de fazer algo ainda maior. O IFRN Campus Ipanguaçu, mais uma vez, cumpre sua função social e prepara para você, que acredita na educação como principal alavanca de ascensão social de um país, 3 tardes formativas de muita aprendizagem. Senhoras e senhores, começa agora o 3º Simpósio Online de Educação. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Sou a cantora Marina Aquino, sou natural de Santo Antônio da Platina, no estado do Paraná, mas hoje eu moro em São Paulo. Minha missão aqui hoje é trazer um pouco de música, um pouco de poesia para vocês, mas antes da gente começar, eu peço que vocês compartilhem esse link com todos os seus amigos e conhecidos, para que eles também possam partilhar dessa tarde com a gente. Porque o 3º simpósio está começando agora. E olha só, em nome do grupo de pesquisa Observatório da Educação Pública, eu vou oferecer essa primeira música aqui a todos os participantes aqui presentes, mas em especial aos da região do Nordeste e também a todos os servidores e estudantes do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, vai só procurando e acha sem saber. Perigo se encontrar perdido, deixa sem tecido, não olhar, não ver. Bom mesmo é ter sexto sentido, sair distraído, espalha bem querer. Agora eu vou recitar um poema para vocês que fala assim, ó. No retorno dos livros, dos lápis, mochilas, os inúmeros ônibus voltarão a circular. E as salas de aula, outrora vazias, de sonhos irão outra vez transbordar. É o encontro do novo com o já conhecido, das telas ao calor dos abraços. O que fica e nunca será esquecido.
é que nada cancela os aprendizados. Seremos mais fortes e determinados, mais firmes, lutando com garra e ação, regando o futuro que foi semeado e colhendo os frutos que lá surgirão. Que entre o jovem, o adulto, a criança, não se perca o desejo de um mundo melhor. Que juntemos a minha e a sua esperança e unidos vençamos e sejamos um só. João Batista Sena Neto, aluno do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Ando devagar porque já tive prece, leve esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Senhoras e senhores, está começando agora o terceiro simpósio online de educação. Sejam todos muito bem-vindos e o evento está começando agora. Sejam todos muito bem-vindos, um excelente evento e eu vou ficar por aqui de olho em tudo. Um beijo. A educação viveu durante o ensino remoto um contexto desafiador, marcado por desigualdades educacionais, distanciamento do coletivo e a falta de acesso à escola. Retornamos ao modelo de ensino presencial e muitos desafios se colocam à nossa frente. Muito se tem discutido sobre os efeitos que esse cenário devastador dos últimos anos trouxe para a educação. E vários pesquisadores apontam diferentes caminhos para minimizar essas desigualdades geradas. E neste sentido, fica a indagação: o que é para você uma escola justa? Bom, a busca por uma escola justa, que ofereça condições efetivas para superar as desigualdades educacionais, promovendo e ampliando o desenvolvimento das potencialidades humanas e garantindo a aprendizagem dos conhecimentos historicamente sistematizados, parece ser a opção mais acertada no momento. Então, que possamos juntos construir esse novo recomeço. Boa tarde a todos e a todas. Está começando o terceiro simpósio online de educação, promovido pelo Observatório da Educação Pública do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte, Campus Ipanguaçu. E este evento tem o propósito de fomentar um espaço de discussão e debate com a comunidade do IFRN e também de outros espaços educativos, como as redes de ensino estaduais, municipais, universidades e o público externo de modo geral. Esperamos que você, de qualquer lugar do Brasil, permaneça conosco nestas três tardes formativas para discutir e aprender sobre a educação, a ciência e a saúde, com vistas a uma formação integral dos sujeitos. Isso mesmo, mas, né, antes de abrirmos oficialmente este terceiro simpósio, vamos fazer a nossa audiodescrição, Breno? Então, eu vou começar me descrevendo. Eu sou Louise, docente do IFRN Campus Ipanguaçu. Tenho estatura mediana, pele branca, olhos castanhos, cabelos médios e uso óculos. E hoje eu uso uma camisa de cor rosa. Bom, eu sou o professor Breno, também docente do IFRN Campus Ipanguaçu, tenho 1,90m de altura, pele branca, cabelos curtos e pretos, tenho olhos também pretos e visto uma camisa nas cores preta com cinza. Isso, e neste momento nós vamos saudar também, né? Nós queremos saudar os profissionais Everaldo Silva, Jean Carlos e Jair Ednei, que farão a interpretação em Libras durante todo o evento. Isso.
registrar e acolher todas as redes municipais dos estados do Rio Grande do Norte e Paraíba, parceiros do Observatório da Educação Pública, que estão conosco participando desta formação. E também, Breno, agradecer, né, a jovem cantora Marina Aquino pela participação, e que trouxe muita leveza, né? Então, que essa leveza nos proporcionada também possa chegar a todos os que estão nos assistindo. E nós damos boas-vindas também a toda a comunidade acadêmica do IFRN e tantos outros institutos e universidades que estão aqui hoje participando do terceiro simpósio. Isso. Luiz, eu estava verificando aqui o canal do YouTube, já somos mais de 800 pessoas, então a gente pede para que você que está começando, que nossos eventos costumavam começar às 14h30, né? Então começamos mais cedo. Então aproveita aí, compartilha o link, chama os amigos, coloca nos grupos de professores, porque os nossos convidados já devem estar chegando por aí. Mas antes, para abrir oficialmente, né, o terceiro simpósio online de educação, convidamos o reitor do IFRN, professor José Arnóbio, o representante da Pró-Reitoria de Pesquisa e Inovação, Rafael Passos, e o diretor-geral do campus de Ibanguaçu, professor Geraldo Júnior. Boa tarde a todos, boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos. Eu acho que a gente pode começar com o professor Arnóbio, né? Fique à vontade, professor, para as suas saudações iniciais. Então, boa tarde, Luiz, Breno, professor Geraldo, Rafael e todos os 800 pessoas que nos acompanham nesse momento, né? Quero dizer da minha satisfação de mais uma vez estar aqui presente nessa importante ação do IFRN que vem sendo capitaneada pelo campus de Ipanguaçu. Então, com certeza, Breno, Luiz, mais uma vez esse evento vai ser sucesso. Né? Sucesso porque ele discute políticas públicas e aí nesse diálogo entre ciência, né, que é algo tão questionado por um determinado grupo que acredita que a ciência não existe, né, que ela não tem serventia nenhuma, saúde e educação. Então é importante que a gente possa estabelecer esses diálogos nesses 3 dias de eventos. Então, sejam todos e todas muito bem-vindos a esse importante evento do IFRN, que ano que vem vai ser de forma presencial. É isso mesmo, assim muito obrigada. Profecia! Isso, muito obrigada, professor Arnóbio. Inclusive, a gente agradece, né, pelas suas saudações iniciais e por estar sempre junto conosco, por nos apoiar sempre em todos os simpósios já realizados. Muito obrigado mais uma vez. E agora, Rafael Passos, a palavra é sua. Ok, muito obrigado. Olá, boa tarde a todos e a todas. Gostaria de antemão agradecer o convite feito pela organização do evento para participar dessa cerimônia de abertura. Eu estou aqui representando a Pró-Reitoria de Pesquisa, que na ocasião representando o professor Avelino Aldo de Lima Neto, o atual Pró-Reitor de Pesquisa, tá? E seu nome, gostaria de saudar todos e todos os palestrantes e participantes do terceiro simbólico online de educação, que tem como tema principal desse ano, né, educação, ciência e saúde por uma formação integral. Parabenizar o grupo de pesquisa Observatório da Educação Pública do IFRN por liderar mais uma edição do evento, pela capacidade de articular junto ao IFRN e as demais prefeituras, tanto do estado, né, do Rio Grande do Norte, quanto da Paraíba, promovendo a formação continuada de professores e educadores em geral. Também gostaria de ressaltar a importância desse evento no âmbito nacional, desde a sua primeira edição, né, vem trazendo nomes de referência para palestrar e enriquecer cada vez mais o debate sobre os assuntos abordados. Tá? Mais uma vez, quero agradecer a oportunidade e dizer que a pesquisa desenvolvida pelos demais grupos, né, desenvolvida pelos demais grupos de pesquisa aqui da instituição, assim como os pesquisadores, terão muito a ganhar com os debates e conhecimentos gerados durante o período desse simpósio. Agradeço mais uma vez, obrigado, boa tarde, evento a todos. Muito obrigado, Rafael. Transmita para o professor Avelino, nosso pró-reitor, a nossa gratidão por sempre apoiar as atividades do Observatório da Educação Pública, né? E, inclusive, para quem não sabe, o professor Avelino foi docente do campus de Ipanguaçu, chegou a participar do primeiro simpósio online de educação, e agora é pró-reitor de ensino, que
que ele disse: eu não posso faltar o cerimonial, então encaminhou esse seu representante, que é muito bem-vindo. Então, muito obrigado. Já já ele chega por aqui. Está viajando, já já ele chega por aqui, mas infelizmente agora não tem como. Vai ser muito bem representado. Muito obrigado, Rafael. Passamos a palavra agora para o nosso diretor-geral, o professor Geraldo Júnior. Olá, Breno, olá, Louise. É muito bom estar com vocês novamente na nossa tela, no nosso terceiro simpósio online da educação. Olá, professor Arnaldo, boa tarde, Rafael, Everaldo, toda a nossa equipe do campus Ipanguaçu e do Instituto também, que tem colaborado para que esse evento ocorra. Estamos muito felizes com a realização do nosso terceiro simpósio online de educação, que, como o professor Arnóbio profetizou, no próximo será presencial. E assim como eu profetizei no primeiro, eu disse que não seria o primeiro. Já estamos no terceiro e planejando o quarto. Então, gostaria de parabenizar o Grupo Observatório da Educação Pública, dar as boas-vindas. O professor Avelino chegou, seja bem-vindo também, professor Avelino. Das boas-vindas às redes municipais que estão aqui conosco, do Rio Grande do Norte, da Paraíba, nossos alunos que estão acompanhando, nossos servidores, todos os servidores do Instituto Federal do Rio Grande do Norte e de outros institutos também que estão participando conosco. Este evento, ele tem se caracterizado como um evento que contribui para uma aproximação do Instituto Federal junto às redes municipais e estaduais de educação, do Rio Grande do Norte e da Paraíba, principalmente, e colabora para o cumprimento da função social do IFRN, especialmente na área de atuação do observatório, que é mais focado na área de licenciatura. Aqui no nosso campus temos informática, temos química, e é fundamental para a formação dos nossos alunos. Então, esse terceiro simpósio, espero que seja muito proveitoso para todos nós. Gostaria de cumprimentar os nossos conferencionistas que estarão conosco nesses 3 dias. E antes de declarar oficialmente aberto, eu repasso para Breno para que ele dê um espaço ao professor Avelino para trazer uma palavrinha para a gente, já que ele chegou aí para estar conosco. Isso. Professor Geraldo, eu vou pedir licença, eu vou deixar para o senhor encerrar esse cerimonial. Luiz tem a fala de encerramento. Eu passo a palavra para o nosso pró-reitor, que conseguiu chegar ainda a tempo. E a pró-reitoria, bem representada, já estava, agora completou, não é isso? Com a palavra, o professor Avelino. Boa tarde, Breno, Louise, professor Arnóbio, Everaldo, Rafael e professor Geraldo. Uma satisfação estar com vocês na abertura desse terceiro simpósio online de educação. Estou recuperando aqui a respiração ainda, porque cheguei correndo. Mas é uma alegria enorme compartilhar com vocês e com todas as mais de 1000 pessoas que nos acompanham nesse momento no YouTube, mostrando mais uma vez esse raio enorme de alcance que as tecnologias digitais nos fazem ter nas atividades de pesquisa, inovação, pós-graduação, extensão na Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica. E como já é uma prática, inclusive, do Observatório da Educação Pública, essas parcerias consolidadas com dezenas de prefeituras, do ponto de vista da proximidade, aquelas do Rio Grande do Norte e da Paraíba, mas, sem dúvida, com alcance nacional a outras prefeituras, a outras entidades públicas e privadas que participam das atividades do Observatório da Educação Pública. É mais uma oportunidade para nós conhecermos as realidades distintas dos nossos participantes e conferencistas que compartilham conosco o conhecimento ao longo desses dias, e compartilham e constroem conosco esse conhecimento coletivamente. Vai ser uma satisfação escutá-los, são todos referências em suas áreas de atuação e referências, sobretudo, no tema desse terceiro simpósio online de educação, que envolve saúde e educação em tempos que nós ainda estamos nos acostumando a chamar de pós-pandêmicos, enfim, ainda nem sabemos qual a nomenclatura exata para isso que a gente vive, né? Mas é isso que a gente ainda não sabe dar o nome e a gente discute ao longo desses dias do simpósio. Aproveito para parabenizar mais uma vez Breno, Luiz e toda a equipe, que certamente não aparece aqui, mas trabalhou muito para a realização desse evento, e desejar a todos e todas um excelente terceiro simpósio de educação online. Obrigado. Muito obrigado, professor Avelino. A gente estava dizendo aqui que você foi, sua história, que você foi docente do campus Ipanguaçu, participou na mediação do primeiro simpósio online. Né, estamos na cooperação técnica trabalhando com você aí, enfim, nós estamos bem próximos aí e agradecemos por esse apoio.
Eu passo para o professor Geraldo concluir a fala, juntamente com a professora Luiz. Obrigado, professor Breno. E finalizando a fala, gostaria de destacar também a temática do evento, né? Educação, ciência e saúde, tão importante nessa fase que nós enfrentamos, que envolve também o nosso simpósio, e dessa forma eu declaro oficialmente aberto o terceiro simpósio online de educação do IFRN. Muito obrigada, professor Geraldo, né? Aproveitar e publicizar aqui neste espaço. Eu acho que a Avelino já falou muito bem disso, né? Mas o Campus Ipanguaçu, de fato, tem apostado e apoiado as ações de observatório, né? A gente tem feito muita coisa. E aí o Campus Ipanguaçu, a Propi e tantos outros espaços têm nos apoiado. E com isso também contribui para a construção de formações mais relevantes, atuais e de qualidade, né? Além dessa aproximação cada vez maior em relação às redes municipais de ensino da região do Vale do Açu e também de outros municípios que são parceiros do nosso grupo. Então, em nome de Breno, a gente gostaria de agradecer a todos os servidores, também do campus Ipanguaçu, pela realização deste simpósio. Então, boa formação a todos, e a gente já agradece a todos que estão aqui. Muito obrigado e até breve. Pronto, professor Breno, aberto, né, oficialmente, agora o nosso terceiro simpósio online. Protocolos agora, né, Luiz? Isso. Os nossos convidados também já estão a postos, mas antes de chamá-los, vamos pedir atenção das pessoas, né, que até o final da palestra vocês vão ser avisados em relação à liberação da lista de frequência, então fiquem atentos, a gente avisa aqui e também o pessoal avisa no chat. Isso. Outra informação muito importante, eu sei que vocês gostam muito dessa informação, é que ao final nós teremos sorteios de livros, não sei ainda a quantidade, mas eu espero que a equipe seja bondosa hoje para sortear entre vocês que assinam a lista, tá bom? É chegada a hora, Luiz, de chamarmos os nossos convidados. Eu acabei de saber que eles também estão a postos aqui, já sinalizaram, então eu vou deixar você convidar o nosso primeiro palestrante. Então vamos lá, né? O nosso primeiro convidado, ele é professor da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, é doutor em Educação também pela Universidade de São Paulo, é mestre em Ciências Políticas e bacharel em Ciências Sociais pela USP e tem um histórico de luta, né, por uma educação de qualidade. Então seja bem-vindo, professor Daniel Cara. Você que já está por aí. Ou não, Daniel ainda não chegou. Eu acho que o Daniel Cara teve um probleminha de conexão, que ele passou uma mensagem do WhatsApp aqui. Então a gente chama o professor Libânio. Você pode chamar Libânio enquanto eu falo com ele aqui, Luiz. Sim. Então vamos lá, o nosso próximo convidado, né, que é doutor em Filosofia e História da Educação pela PUC São Paulo, é professor titular da PUC e professor aposentado da Universidade Federal de Goiás. Está presente, né, nas nossas bibliografias, nas bibliografias de qualquer instituição que preze por uma educação socialmente referenciada. Então, nós temos a honra de convidar para integrar essa mesa virtual o professor José Carlos Libânio. Professor. Boa tarde, Luíse. Boa tarde, professor. Boa tarde, é uma alegria. Boa tarde. Muito prazer estar com vocês. Muito bem-vindo. Nós dizemos o mesmo, professor. É uma alegria receber você e o professor Daniel Cara, que está chegando também neste evento. E aí, esse evento tem a participação de muitos professores e estudantes, professor, tanto da educação básica quanto do ensino superior de várias cidades do Brasil, né? Um evento que acontece aqui pelo campus Ipanguaçu, mas que a gente sabe que tem a participação de muita gente, de vários estados brasileiros, inclusive vem pessoas dizendo que era de Goiás, né, que estão tendo licenciatura. Enfim, a gente tem muita... Isso. Eu cumprimento aí meus alunos que estão aí, né, que estão sabendo, estão acompanhando. Isso mesmo. Então, seja muito bem-vindo, professor, ao nosso terceiro simpósio online de educação. É um simpósio que iniciou no ano de 2020, que já está na sua terceira edição, mas que tem essa característica que está trazendo sempre as redes municipais para discutir temáticas, né, atuais, relevantes, temáticas
que possam contribuir, inclusive, para a construção de uma educação de qualidade. Então, por isso que a gente está muito feliz de recebê-los aqui hoje. É, rapidinho, antes de Daniel chegar, né, Breno? A gente brinca com os alunos dizendo, olha, a gente vai estar com o Libânio. Vocês estavam com ele recentemente aí nos textos, nas leituras, e nós vamos estar numa sala virtual. E a gente está bem feliz, professor. E bom, estou muito feliz também, Luiz e Breno, de estar aqui com vocês, né? Bom, e aí, enquanto o professor Daniel Cara tenta se reconectar, pode fazer sua audiodescrição, professor Libânio, para os nossos participantes. Pois não. Meu nome é Libânio, eu tenho 1,69m de altura, pele branca, barba branca também e cabelos brancos, né? Eu uso óculos e estou hoje com uma camisa branca, né? Uma camisa branca meio para azul e um pullover vermelho, marrom. É isso. Ah, que bom, professor. Muito obrigado. Mais uma vez, seja bem-vindo. A gente tinha preparado aqui uma fala para dizer que o quanto a sua referência, e quando a gente estava esses dias dando aula, o pessoal falava assim, Libânio, quando eu citei no meu slide, eu sou Libânio que vai estar no simpósio, é o próprio. Né? A gente fica brincando, Heloísa, nós temos a honra de conversar com as nossas referências bibliográficas, e então o Rio Grande do Norte, especialmente o Campus Ipanguaçu, lhe acolhe. Fui informado aqui que o professor Daniel Caro chegou, então eu vou cumprir o protocolo, que ele agora conseguiu conectar novamente. Ele é professor da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, é doutor em Educação, também pela Universidade de São Paulo, mestre em Ciência Política e bacharel em Ciências Sociais, também pela USP, e tem um histórico de luta por uma educação de qualidade. Seja bem-vindo, professor Daniel Cara, à nossa grande sala de aula virtual. Olá, Breno. Prazer falar contigo, com a Luíse, com o Libânio. Falar também, conversar aqui e ter o apoio do Jailton, que está fazendo o trabalho de interpretação em Libras. Eu vou fazer minha audiodescrição. Eu tenho 1,78m, estou agora um pouco acima do peso, com 105 kg. Estou usando uma jaqueta de couro, uma blusa quadriculada, porque aqui em São Paulo está fazendo frio. Sou branco, tenho a barba grisalha e tenho olhos claros. Eu não sei se isso contempla a audiodescrição, Breno, Luiz, mas tentei aqui. Tentei fazer direitinho. Olha, professor, depois do susto que a gente teve com essa conexão, agora está tudo tranquilo. Bom, queremos saudar você. Nós temos mais de 1,000 pessoas online, queremos 1.057 pessoas online. Sejam muito bem-vindos. Você de qualquer lugar do Brasil, você sinta-se acolhido mais uma vez. É hora, como a gente costuma dizer aos nossos alunos, pega o seu caderninho aí, sua caneta, vamos anotar, vamos estudar, porque nós estamos com dois grandes especialistas aqui. E, professor Libânio, eu queria falar algo? Eu queria dizer ao Daniel da minha satisfação em estar aqui com você, viu? Que é um lutador incansável pela educação pública. Eu admiro muitíssimo o seu trabalho. Estou e estamos com você, viu? E ainda mais estamos aí em momentos de continuar a derrubada, né, da educação de qualidade que nós construímos, né, com tantos anos e com tanto amor, né? Então, eu desejo que você continue nessa luta e que continue aí nos representando, né? E neste momento difícil aqui do nosso país, especialmente da educação. Então, um abraço, Daniel. Um abraço, Libânio, é uma honra. Obrigado. É uma honra poder dividir essa atividade contigo, com a Luísa e com o Breno. E você é uma das grandes figuras da educação nacional, uma grande referência para todas e todos nós. Então, é um prazer estar aqui, uma honra. Que bom. Então, professores e participantes, para que todos saibam como que a gente geralmente costuma fazer os nossos eventos, vamos combinar o seguinte, a professora Luísa fará um comentário motivador e, a partir dele, vocês podem ficar à vontade para a abordagem inicial e, em seguida, nós começaremos um bate-papo com as perguntas dos nossos participantes.
certo? Luíse, a palavra é contigo. Ok. Então, vamos lá, gente. Vamos começar, né, o nosso bate-papo. É, eu acho que a gente... Essa é a dinâmica mesmo, a gente vai conversar. É, e a temática desta tarde, ela requer discussões aprofundadas e que resgatem outros momentos históricos da educação. No entanto, nós queremos começar essa conversa de hoje com a seguinte pergunta, né, que é a pergunta que a gente intitulou na conferência de hoje. O que é uma escola justa para vocês? Então, nós podemos começar com o professor Libânio e, em seguida, passamos a palavra para o professor Daniel Caro. Fique à vontade, professor Libânio. Ok, ok. É, obrigado, Breno, Luiz e toda a equipe aqui deste evento, não é, pelo convite. E vou dizer já o que eu entendo por escola justa, né? Então, é a escola que propicia a todos, independentemente de classe social, origem sociocultural, diferenças culturais, de crença, de gênero, né? Propicia, então, uma sólida formação cultural e científica articulada com a diversidade sociocultural e entrelaçada com as condições sociais, culturais e materiais de vida dos alunos. Eu falei aí três coisas muitíssimo importantes, né? Uma sólida formação cultural e científica. Segundo, articulada com a diversidade sociocultural e entrelaçada com as condições sociais, culturais e materiais de vida, onde nós encontramos as desigualdades, né? Então, para mim, falar em escola socialmente justa, não é? Significa dizer que nós não podemos falar de uma escola socialmente justa, de uma escola pública justa, sem considerar a diversidade e as desigualdades sociais. Eu queria detalhar um pouquinho mais. Quer dizer, uma educação escolar mais justa é aquela que, pela apropriação dos conhecimentos socialmente constituídos, ela promove e amplia o desenvolvimento das capacidades humanas. O desenvolvimento das capacidades humanas, das potencialidades humanas, né? Essa escola, ela precisa propiciar meios cognitivos, afetivos, morais, para que os alunos vão alcançando autonomia, liberdade, capacidade de participação e intervenção na realidade social, inclusive o exercício profissional, né? Mas, ao mesmo tempo, eu entendo que a escola recebe sujeitos que estão imersos em desigualdades sociais e em diversidades sociais e culturais, e, por isso, faz-se necessário ligar os conteúdos escolares às práticas que eu chamo socioculturais e institucionais, das quais os alunos estão inseridos. Isso que eu chamo de entrelaçar o trabalho com os conteúdos com as condições sociais, culturais e materiais concretas de vida dos alunos. Veja que eu estou frisando também materiais, né? Então, resumindo, a escola socialmente justa põe em prática dois princípios. O primeiro é o princípio ético-político de assegurar a todos o desenvolvimento das suas capacidades humanas. Claro, por meio da educação e do ensino, né? Este princípio atende à condição de igualdade entre os seres humanos. O segundo princípio é o princípio do atendimento efetivo à diversidade sociocultural e às desigualdades sociais que atingem os alunos, né? Este segundo princípio atende à condição da diferença entre os seres humanos, né? A diferença como atributo constitutivo da universalidade do ser humano, né? Então, concluindo, né, a minha proposta de escola justa trabalha com duas ideias muito importantes. A primeira é uma inter-relação muito clara entre a igualdade entre os seres humanos e a diferença entre os seres humanos, não é? Ou seja, entre a condição de universalidade do ser humano
e a condição de particularidades do ser humano, né? Quer dizer, então, eu não posso sobrevalorizar a igualdade prejudicando a diferença, mas eu também não posso sobrevalorizar a diferença em detrimento da igualdade. A minha proposta coloca numa balança, não é, a igualdade e a diferença, mas entendendo que a diferença é um atributo da igualdade, é um atributo da universalidade e da semelhança entre os seres humanos. A segunda questão importante, a segunda ideia importante, é que nós, professores, que estamos na linha de frente, não é, da escola, precisamos fazer uma distinção muito clara entre diferença, diversidade e desigualdade social, não é? A diferença é do ser humano, ela é uma condição do ser humano, não é? Ela é inerente àquelas características que identificam os seres humanos, não é? Quer dizer, por exemplo, sexo, idade, etnia, não é? Quer dizer, a diferença, ela refere-se a aspectos naturais e culturais, né? A diversidade surge da diferença, não é? As pessoas são diversas porque elas são diferentes, mas a diversidade é o conjunto das diferenças, não é? Como é que eu digo? Tomadas concretamente, circunstancializadas, não é? Quer dizer, entendidas dentro de um contexto, não é? Quer dizer, por exemplo, há diferenças entre os homens e as mulheres, não é? Essas diferenças viram diversidade quando falamos do homem e da mulher no Brasil, na África, nos Estados Unidos, no sul do país, no nordeste do país, numa determinada época histórica e numa cultura, e por aí vai, né? Há diferenças étnicas, por exemplo, então falamos de diversidade étnica, de heterogeneidade de culturas, etc., né? Então, se educamos sujeitos que são diversos, a diversidade é componente necessária da prática pedagógica, né? Nenhuma pedagogia, nenhum professor, nenhuma professora pode deixar de lado a diversidade humana. E as desigualdades? Elas surgem quando particularidades individuais, quando diversidades entre grupos, né, diferenças levam à privação de direitos, não é? Nós estamos aí às portas de uma provocação da desigualdade, né, que é o tema do ensino domiciliar, da educação domiciliar, né? Quer dizer, as desigualdades são econômicas, são sociais, são jurídicas, são culturais, não é? Quer dizer, é o caso da pobreza, não é? Quer dizer, alguns professores dizem, aluno pobre é diferente, então vamos dar um empurrãozinho, não é? Quer dizer, vamos facilitar, não é? Quer dizer, aí é quando a diversidade vira diferença, não é? Perdão, a diversidade vira desigualdade, não é? Quer dizer, então, que estamos no campo da privação de direitos. Bem, é isso que eu quero dizer para começar. Professor Daniel? Bom, eu acho que o Libânio trouxe um cenário bastante importante sobre três aspectos fundamentais, né, de debate, questão do combate às desigualdades, da afirmação das diferenças como sendo um princípio basilar, e a necessidade da escola ser uma escola pautada na construção do conhecimento científico e na apropriação do conhecimento. Para adicionar, eu acho que vale a pena a gente também pensar naquilo que a própria Constituição Federal determina como referência, que é o primeiro princípio da educação nacional, inscrito no artigo 206, inciso 1º da Constituição Federal, que determina a igualdade de condições para o acesso e permanência na escola. Vejam bem, nesse momento, a discussão sobre a cobrança de mensalidade nas universidades e nos institutos federais, então, o Instituto Federal do Rio Grande do Norte passaria a ter cobrança de mensalidade, ele determina um critério
que fere a justiça do acesso à educação superior, porque ao cobrar mensalidades nós vamos ter dois tipos de alunos. Aqueles alunos que são beneficiados e privilegiados ao longo da vida, num país tão desigual quanto o Brasil, que podem pagar as matrículas. E aqueles alunos que vão receber bolsas para não pagar as matrículas, mas vão ser tratados por esses alunos, né, que são acostumados e que não tiveram acesso também a uma educação de qualidade, são acostumados a usufruírem de privilégios, vão ser tratados como alunos de segunda classe, o que certamente vai tornar para nós que somos professores universitários, eu, o Breno, a Luíse, o Libânio, nós sabemos disso, vai criar uma universidade cindida, ao passo que o caminho do Brasil, de fato, é democratizar a universidade, é democratizar o acesso à educação superior. O passo que o Brasil deve tomar, inclusive, é de acelerar esse processo, não retroceder nesse processo. Então, o que é uma escola que garante igualdade de condições para acesso e permanência? É uma escola que todos, independentemente do lugar onde nasçam, vão ter acesso a uma escola pública de qualidade, da creche até a pós-graduação. Uma escola, no caso da educação básica, que tenha professores bem remunerados, com política de carreira, número adequado de alunos por turma. Uma escola que tenha bibliotecas, laboratórios de ciências, laboratórios de informática, quadra poliesportiva coberta, internet banda larga, alimentação nutritiva, transporte escolar digno. E, pasmem, na pandemia, o Unicef descobre aquilo que a gente já sabia há muito tempo, mas é um organismo internacional que faz essa afirmação e leva para o mundo, então se trata de algo que o Brasil começa a sentir preocupação sobre aquilo, que no Brasil 40% das escolas públicas, Breno, 40% das escolas públicas brasileiras de educação básica não tem água potável. Então, o que a gente está dizendo aqui? É que a gente precisa ter uma escola que, de fato, dê as condições para que todas as pessoas possam, de maneira justa, se apropriar do conhecimento e possam cumprir com a missão constitucional da educação, artigo 205, a plena preparação da pessoa, preparo para o exercício da cidadania e a qualificação para o trabalho. Como vocês percebem, só pensando no artigo 205, falando de uma pauta que foi aprovada na Câmara dos Deputados na semana passada, a educação domiciliar não permite a realização dessa educação justa. Por quê? Porque é impossível você preparar para a vida dentro de casa. É impossível você preparar para a cidadania sem conhecer outras pessoas e enfrentar uma sociedade extremamente desigual e que o Libânio, com muita propriedade, demonstrou que é preciso que a gente combata a desigualdade, reconhecendo as diferenças e a diversidade como princípios fundamentais da constituição de uma nação. E é impossível preparar para o trabalho. Então, concretamente, uma escola justa é a escola pública de qualidade que foi idealizada pela luta de várias brasileiras e de vários brasileiros, entre eles Anísio Teixeira, Paulo Freire, Florestan Fernandes, o professor Libânio, que está aqui também conosco. Então, é uma escola democrática, que é a base para a democracia, inclusive. E a democracia de verdade, meu amigo Breno, é aquela que garante para todas e todos não só o direito de votar e ser votado, não só a representação política, mas que garante essencialmente o pão na mesa de cada brasileira e de cada brasileiro, que garante o acesso aos livros, que garante o acesso à cultura. Uma democracia de verdade é aquela que o Sistema Único de Saúde ele é gratuito e é ofertado com qualidade para todas e para todos. Uma democracia de verdade é aquela que protege a Amazônia e respeita os povos indígenas. E aí uma escola justa é aquela que dá espaço para que todas essas discussões sejam feitas e que todos os brasileiros e todas as brasileiras tenham um compromisso social e político com a justiça social no país. Então, nós temos boas bases e bons pilares, tanto em relação a grandes intelectuais, como também em relação a grandes projetos pedagógicos. O próprio Instituto Federal do Rio Grande do Norte é um caso. Né? A luta de vocês ela é representativa nesse sentido. Só que a gente precisa universalizar essa luta e fazer com que ela ganhe todos os espaços do nosso país. Excelente. Muito obrigado, professor Libânio, professor Daniel Cara, por essas reflexões iniciais. Eu vou pedir para vocês, nas próximas perguntas, serem mais sucintos em função, para a gente contemplar mais perguntas do chat. Estou percebendo aqui a equipe que cuida de fazer a triagem das perguntas
que tá chegando muita pergunta em relação ao projeto de lei aprovado recentemente sobre a educação domiciliar. Então, eu vou pedir para que esse assunto, Luiz, vá compilando aí, vá fazendo essa junção dessas perguntas para ser a próxima. Enquanto isso, eu vou atender a pergunta da pesquisadora Tânia Pasqualini. Ela diz o seguinte: o INEP divulgou recentemente as taxas de desempenho 2021. Os índices de abandono, especialmente nos anos finais do ensino fundamental e do ensino médio, são altos. No Rio Grande do Norte, estes índices ultrapassam 25% dos estudantes. E aí vem a pergunta: como preparar professores e gestores para reverter esses dados que certamente refletem a fraca atuação do Ministério da Educação no apoio financeiro e tecnológico durante a pandemia? Eu vou começar essa pergunta com o professor Daniel Cara. Você quer falar sobre... Alô, Breno, eu tive um problema aqui na conexão, se eu puder responder. Só repetir o finalzinho que caiu aqui para mim, eu estava com dificuldade de ouvir. Tá. Ela dá os índices de desempenho, não sei se você escutou, que foi o INEP divulgou. Sim. Em 2021, e ela fala como preparar professores e gestores para reverter esses dados que certamente refletem a fraca atuação do MEC no apoio financeiro e tecnológico durante a pandemia. Pronto, é essa parte que eu tinha perdido. Muito bem. Bom, primeiro mandar um abraço para a Tânia. A Tânia tem feito um trabalho de militância constante na defesa da educação pública, né? Pelas redes sociais eu tenho acompanhado. É importante ressaltar nesse momento que a pandemia ela traz um problema, que é um problema que já vinha acontecendo no Brasil. A gente já vinha numa trajetória ruim em termos de qualidade da educação. Na prática, a qualidade da educação no Brasil ela nunca atingiu a qualidade que o país necessita, tanto para o cumprimento da missão constitucional da educação, como também para a realização do objetivo de desenvolvimento do país, né, a partir da educação. Então, esse ponto é importante. Mas, diante do cenário que tudo se agravou com a pandemia de Covid-19, a gente tem que ter alguns princípios que são importantes, Breno. Eu tenho falado muito disso quando eu tenho oportunidade de me colocar nos programas de televisão, inclusive no Jornal Nacional. Existe um aspecto em relação à pandemia que não pode ser ignorado. Nesse momento, até mesmo por conta do crescimento do trabalho infantil, é preciso que a gente entenda que o problema da educação está estritamente relacionado, de forma ainda mais dramática, à questão econômica. Então, é preciso distribuir renda para as famílias. A situação das famílias em São Paulo, que eu vivo diariamente, no Nordeste, que eu tenho visitado, no Amazonas, no Pará, então na região amazônica, no sul do país, quer dizer, em todo o território nacional, ela é calamitosa e a gente precisa agir em relação a isso. Em relação à questão pedagógica, o enfrentamento da pandemia, eu tenho uma proposta que ela é radical no sentido freiriano e jamais sectária, que é a crítica que o Paulo Freire faz. Ele vai dizer que o radical é positivo, porque é quem vai à raiz do problema, e o sectário é negativo, porque ele acredita que tem a verdade absoluta. Ele acredita que ele é proprietário da verdade e que essa verdade ela é indiscutível. E o sectarismo ele está distante da pedagogia. A pedagogia ela tem que ser radical nesse sentido freiriano. E eu tenho uma visão radical que é preciso, para garantir qualidade da educação, que as educadoras e os educadores se tornem os gestores das políticas educacionais. E vou dizer o porquê. O Brasil é um país que nunca teve um ministro da educação ou uma ministra da educação, só tivemos uma ministra na época do regime militar, Luiz, uma área que, como você sabe, é predominantemente feminina. Mas o Brasil nunca teve ministro ou ministra da educação que, de fato, entendesse de pedagogia e de educação básica. Certamente são pessoas que ignoram a realidade pedagógica e o trabalho como se dá em sala de aula. E para ser gestor da educação tem que entender de escola, tem que conhecer escola, tem que conhecer de pedagogia. Se na pandemia a gente descobriu de forma indiscutível de que a gestão da saúde pública tem que ser feita com base nas ciências da saúde e pelos sanitaristas, com a educação não é diferente. As políticas de educação têm que ser pautadas nas ciências e nas filosofias, nas tantas formulações filosóficas da educação, nas ideias pedagógicas.
Então, nesse sentido, para reverter esse quadro, o Brasil precisa fazer algo que nunca fez. Além de investir adequadamente em educação, precisa empoderar as educadoras e os educadores e precisa ter cobrança pedagógica, precisa colocar a questão pedagógica à frente do debate educacional. E, por incrível que pareça, isso é inédito. Eu sou professor, entre outras disciplinas, de educação comparada e tenho a tristeza de dizer, Libânio, que o Brasil é um dos poucos países com mais de 200 milhões de habitantes que tem essa realidade, em que os educadores estão afastados do debate educacional na tomada de decisão sobre as políticas públicas. Ok. Ok. Professor Libânio? Ah, sim. Pois não. Então, eu estou de acordo com o Daniel que a escola pública brasileira sempre viveu de muitos percalços, né? E apesar da nossa luta, da luta de muitos educadores, pesquisadores, não é? Famílias, não é? Nós, a sociedade, a elite brasileira deve uma escola pública ainda de qualidade, que tenha uma série de problemas. A pandemia intensificou esses problemas, né? Todos nós sabemos, não é, que a epidemia pôs em destaque, né, a situação de desigualdade socioeconômica das famílias, né? Eu tenho repetido milhares de vezes esta frase: desigualdades sociais produzem desigualdades educativas e desigualdades educativas produzem desigualdades sociais, né? Quer dizer, as crianças mais pobres carregam consigo dificuldades de aprendizagem, não é? Dificuldades de aquisição do material escolar e às vezes até baixa autoestima por não poder acompanhar as aulas. Quantas crianças não puderam acompanhar as aulas ao longo da pandemia? Quantas crianças ficaram frustradas, né? Por não poder acompanhar as aulas? Quantas crianças tiveram que abandonar a escola, né, para ajudar o pai, para ajudar a mãe em casa, né? E agora, não é, outra desigualdade que emergiu, né? Quer dizer, a falta de conectividade, não é? Quer dizer, então, a pandemia afetou muito a escola, afetou muito o trabalho dos professores, né? Quer dizer, a pergunta é: o que, que pode ser feito face a esse quadro, né? Nós temos que estar pensando, não é, em formas de resistência, mas eu penso em formas de resistência efetivas, né? Formas efetivas de resistência, não é? E essa forma efetiva de resistência pode ser feita nas escolas. Eu sei que a BNCC cai sobre a cabeça das professoras e professores, não é? Porque ela é uma lei, não é? Mas eu sei também, pela minha experiência de diretor de escola, de professor, eu sei também que nós podemos reorganizar uma escola, nós podemos formar uma equipe escolar, como diz Daniel, nós podemos nos apropriar, não é, do currículo da escola, nos apropriar da pedagogia da escola, não é? As professoras e professores me perguntam, Libânia, mas o que fazer, não é? Nós temos que cumprir a BNCC. Gente, veja o que, que você pode cumprir minimamente da BNCC, mas veja principalmente como é que a sua escola pode tomar o currículo na sua mão. Porque o currículo, professoras, professores, estudantes, né? O currículo ele está ligado à vida da escola, ele está ligado à vida das famílias. É lá na escola que nós sabemos quem é o aluno que aprende, qual é a condição social, cultural e material de vida dos nossos alunos, não é? Quer dizer, não tem sentido um currículo prescrito, um currículo imposto. Então, nós temos que pegar o currículo na nossa mão, não é? Se eu pudesse dizer a vocês o que é que eu tenho na minha cabeça sobre um programa para uma escola socialmente justa, né? Eu diria que cada escola
cada conjunto de escolas no município, né, pode, então, formular um currículo comum, um currículo de caráter científico, mas aberto à pluralidade de sujeitos, né, por conta das suas origens sociais, das suas culturas, das suas etnias, né? Quer dizer, acho que isto é vital, um currículo comum de caráter científico, um currículo forte, não é? Para compensar desigualdades escolares, não é? Mas aberto à pluralidade de sujeitos, né? Penso que a organização da escola, independentemente da imposição da BNCC, nós podemos organizar um ensino que propicie a cada aluno o máximo de desenvolvimento das suas capacidades humanas, né? Mantendo precisamente uma base igualitária comum de conhecimentos e, ao mesmo tempo, considerando a diversidade e as desigualdades, né? Quer dizer, claro que eu não posso garantir uma escolarização comum sem considerar as características individuais e sociais dos alunos, né? Aquele repertório com o qual os alunos chegam à escola, as suas aprendizagens anteriores, o seu cotidiano, os seus valores, não é? Quer dizer, na organização do ensino, além deste currículo básico comum, é fundamental que se valorize e que se reconheçam as práticas socioculturais vividas pelos alunos, né, na sua condição de vida, não é? Mas eu também penso que essas desigualdades, essas condições sociais, culturais e materiais de vida devem ser introduzidas no currículo, introduzidas no conteúdo. É preciso inserir no trabalho com os conteúdos aquelas questões que emergem das desigualdades sociais e da diversidade sociocultural, né? Quer dizer, ligar intimamente os conteúdos escolares às práticas socioculturais e institucionais, né? E isso, então, implica, professoras, professores, estudantes, né? Ações pedagógico-didáticas, eu insisto, que compensem as desigualdades sociais de origem e as desigualdades escolares, né? Quer dizer, não basta se reconhecer a diferença, não basta você ir lá no trabalho de artes trabalhar a desigualdade, a discriminação, não é? O racismo, né? É preciso que essas questões ligadas às condições de vida dos alunos penetrem nos conteúdos, como se a gente falasse de um movimento de vai e vem, como se a gente falasse de um duplo movimento em que nós partimos das condições reais de vida dos alunos, né? Levamos essas condições reais, né, no âmbito do conhecimento científico, de tal maneira que os alunos possam conceitualizar isto, que eles possam pensar sobre isto, colocar as questões do dia a dia dele, da água, do esgoto, colocar aqui no âmbito da abstração, para conceitualizar isto, né, de tal maneira que o menino volte para a sua comunidade, volte para a sua família, volte para as suas práticas sociais, né? E com uma condição, né, de poder intervir no dia a dia. É como que a criança aprende uma série de coisas sobre a água na escola, né? E ele mora numa periferia, né? E na casa dele tem uma cisterna, né? Ele tem dois buracos na casa dele, o buraco da cisterna e o buraco da privada, não é? E aí ele aprende que a água de uma pode estar passando na outra. Então ele chega e diz: minha mãe, vamos ferver a água aqui na nossa casa. Minha mãe, vamos comprar um filtro, né? Minha mãe,
Vamos mandar embora aquele vereador que vem aqui prometer para nós a água encanada, né? E até hoje não aconteceu nada. Né? Quer dizer, o conteúdo é colocado na cabeça, ele passa por uma conceitualização, mas ele pode agora voltar à realidade, né? E a criança, então, que beleza, né? Formou um conceito, né? Interiorizou um conteúdo como coisa da vida dele e diz, minha mãe, vamos ferver aqui a nossa água, que nós somos gordinhos assim, não é de saúde, né? É por aí que eu tenho o meu pensamento. Muito obrigado, professor Libânio, Daniel Cara, por essas respostas. Eu quero só, antes de passar para a Luíse, compartilhar aqui com vocês que a gente pede para que os grupos de professores façam um print, né? Façam uma foto de onde estão assistindo e compartilhem no nosso Instagram. Eu fui visitar aqui por curiosidade e recebi, inclusive, fotos de salas lotadas de diretores escolares na cidade de Sousa, na Paraíba. Então, com maravilha, gestores, maravilha, com coordenadores escolares. Então, muito obrigado à cidade de Sousa. Eu sei que outras cidades também devem estar se organizaram, porque eles geralmente colocam um telão na sala, e aí, na sala de aula, levam os coordenadores, diretores e fazem aquela... E é bom que gera interação, né? Então, muito obrigado a todos, a cidade de Sousa, e nessa cidade eu quero alargar a gratidão às outras redes parceiras. Bom, e por fim, dizer que eu vi o Shelly também agradecendo o material disponibilizado. Na descrição do vídeo tem um e-book que você pode fazer o download, baixar o e-book. É um e-book super recente, foi disponibilizado pelos professores convidados esta tarde, e vale muito a pena. Podem baixar, é para vocês. Luíse. Ok, vamos lá. Eu também estava dando uma olhadinha aqui no chat do YouTube, tem muitas perguntas, muitos professores e estudantes fazendo perguntas de várias ordens, né? Mas uma que saiu bastante aqui foi em relação ao ensino domiciliar, né, o homeschooling, que está aí, né, em voga. Foi há poucos dias esse projeto, ele teve sua aprovação na Câmara dos Deputados, e a gente confessa, né, eu acho que o Breno também compartilha desse sentimento, que isso nos causa bastante preocupação pelo avanço desta pauta, né? A gente sabe que tantas crianças que não sabem ler e escrever, tantas crianças onde a única refeição é na escola, enfim, tantas outras questões, eu vou deixar vocês falarem um pouquinho sobre isso. Mas a gente gostaria de entender um pouco como é que vocês avaliam este modelo educacional, na verdade, quais são os riscos que este modelo traz para as crianças e jovens do nosso país. E aí tem uma pessoa que eu consegui captar que também faz essa pergunta, né, que é o Cirano Belsimar. Ele também está interessado, entre outras pessoas que eu vi, mas é muito rápido o fluxo, né, de mensagens, então consegui captar essa fala aí. Então, como é que vocês avaliam e quais os riscos que esse modelo traz aí para as crianças, jovens do nosso país? A gente pode começar com o professor Libânio, né, e depois passar para o professor Daniel Cara. Pois não, eu, o Daniel pode dizer bem mais coisas do que eu em relação a esse tema, não é? Especialmente aprovação deste projeto na Câmara e agora a ida para o Senado, né? Bem, o que eu tenho a dizer como pedagogo, não é, é que a educação domiciliar, o ensino domiciliar, homeschooling, não garante direitos, ela retira direitos, não é, básicos, né, das crianças e jovens, né? E que, do meu entender, é o direito à educação sistematizada, é o direito à frequência à escola, é o direito à socialização, à convivência, à formação de valores, não é? Então, esse projeto, não é, priva o ser humano, né, as crianças e jovens, do processo de socialização, não é, que é um objetivo clássico, um objetivo universal das escolas, né? Quer dizer, conviver com os outros, conviver com as diferenças, né? Isso é um princípio geral
como o Daniel tem dito inúmeras vezes, né? Quer dizer, a educação escolar é um direito constitucional destinado, então, à formação intelectual, afetiva, moral, estética dos nossos alunos, principalmente num país desigual. Quantas vezes eu já disse, e muitos colegas já disseram, né, que a escola pública é possivelmente o único lugar onde 70% da população brasileira, da população de pobres, tem a possibilidade do acesso e da permanência à escola, né? Quer dizer, então, além desse princípio universal, eu quero apenas destacar que um efeito perverso deste projeto é promover a discriminação da população pobre, né? Todos nós conhecemos a pobreza, todos nós conhecemos as condições econômicas, sociais de vida. Como é que as famílias pobres vão oferecer estudo para os seus filhos em casa, não é? Quer dizer, numa sociedade onde a educação escolarizada, não é? É um luxo, não é? Então, é isto, Luíse, a escola é um lugar privilegiado da formação cultural, da formação científica, não é? Do convívio com a pluralidade social, não é? Quer dizer, e além da escola fazer parte, né, de uma rede de proteção à infância, protegendo as crianças, essa não é a sua missão principal, mas do contexto dramático, né, da população brasileira, não é? Tem sim um papel de proteção, né, contra a violência, contra os abusos, né, e que muitas vezes partem até dos próprios familiares, né? É isto que eu tenho a dizer. Excelente, professor. Daniel, fique à vontade. Está fechado o microfone. Agora sim. Então, Luíse, essa questão da educação domiciliar, ela não dá nem para dizer que nos pegou de surpresa. No primeiro mês do governo Bolsonaro, a ministra Damares Alves, ela anunciou que iria apresentar, na época até, uma medida provisória da educação domiciliar. E isso claramente gerou uma polêmica. Qual que é a ideia da educação domiciliar? A ideia da educação domiciliar, ela é pautada numa oposição, numa falsa polêmica, de que a casa e a família são espaços sagrados em que tudo que ocorre na casa e na família é o que existe de positivo e que a escola e a sociedade são espaços profanos. Então, o princípio por trás de quem defende a educação domiciliar é que os estudantes, quando vão para a escola, eles estão expostos à perversidade da sociedade. Luíse, Breno, Libânio, vocês conhecem muito bem escola, também todo mundo que está aqui no chat. Fiquei até emocionado com o Breno falando que várias pessoas estão assistindo com telão, ou seja, esse nosso evento aqui, que é organizado pelo Instituto Federal do Rio Grande do Norte, ele tem sentido, e ele tem sentido dentro da escola. E o desejo por participar dessa discussão, desse debate, já demonstra que aquele espaço é exatamente o contrário da perversão, o contrário da desorganização, da desordem que essas famílias que defendem a educação domiciliar defendem. O que está por trás disso? Todo mundo sabe, e a pandemia ensinou a gente, né, Luíse, que a educação remota, a educação à distância não funciona. Educação domiciliar não funciona. A pandemia ensinou para a gente. A gente já sabia, né, Libânio? Mas é uma excepcionalidade total, né, Daniel? Exato. Foi uma excepcionalidade causada pela péssima gestão da pandemia por parte do governo federal, mas que a gente mostrou que não funcionava aquilo. O problema concreto é que quem defende a educação domiciliar não quer que os 40 milhões de estudantes brasileiros, de fato, estejam em educação domiciliar. O que eles querem é exclusivamente fazer uma agenda política para criticar a escola e criticar a sociedade, em defesa de valores que são extremamente atrasados.
O como a gente debate com as pessoas da educação domiciliar, e quero trazer uma boa notícia para vocês, várias pessoas da educação domiciliar estão saindo do movimento. O movimento está tendo uma quebra agora, assim como aconteceu com a Escola Sem Partido. Quando a gente vai conversar com os pais e fala para os pais, aqueles que são ingênuos, que estão porque o pastor ou o padre, que é fundamentalista, que é sectário, defendem a educação domiciliar e não sabem muito bem por que estão ali no movimento. Quando a gente chega para eles e explica que a educação domiciliar vai fazer com que os filhos tenham como horizonte o conhecimento dos pais, ou seja, que os pais vão limitar o futuro dos filhos, automaticamente essas pessoas elas abandonam a educação domiciliar, porque eu sou pai e tudo que eu quero é que o meu filho, o Francisco, ele me supere em termos de experiência de vida, que ele seja mais feliz, que ele seja mais pleno, que ele tenha mais acesso à cultura, ao conhecimento, que ele possa, inclusive, defender, né, e essa é uma expectativa que eu tenho, eu educo ele para isso, um mundo que, de fato, todas as pessoas sejam felizes e que sejam pessoas que sejam plenas. Então, como eu posso defender uma educação que fique limitada à minha experiência? Eu posso batalhar o quanto for pela educação, mas eu tenho a expectativa como pai que o meu filho, inclusive, tenha a chance de fazer mais. Então, o Paulo Freire fala na Pedagogia do Oprimido que ser educador é ter fé também no ser mais, em acreditar que é possível fazer mais. O educador, a educadora, e o pai e a mãe, nesse sentido, pensam da mesma maneira. O que a gente quer é que os nossos filhos nos superem. Então, limitar o futuro das nossas crianças por aquilo que os pais vivem certamente é algo muito preocupante. E tem um outro fator. Eu sou também militante da causa do combate a todo tipo de violência contra as crianças e adolescentes, ao trabalho infantil também, luto contra o trabalho infantil. E quero dizer para vocês que não existe espaço público mais importante para denúncia do feminicídio sofrido pelas mulheres, pelas mães, pelas tias, pelas avós. E também não tem espaço mais importante, Luíse, para denúncia sobre abuso às crianças, o abuso infantil, a violência sexual contra crianças, do que a escola. Então, a educação domiciliar também ela tem um outro elemento que é perverso, que ela pode fazer com que as crianças fiquem encarceradas em situação de vulnerabilidade. Então, isso não pode prosperar no Senado Federal. Quero trazer uma boa notícia. Falei para o Breno que eu traria essa boa notícia. A gente já está trabalhando muito no Senado. É muito difícil aprovar essa matéria por lá. O Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, se comprometeu conosco de negar a matéria. Depois ele mudou a posição, porque ele é uma figura confusa, mas ele garantiu que a matéria vai ter rito comum, vai passar por todas as comissões. E eu tenho aqui a palavra da Comissão de Educação do Senado, que vai arquivar a matéria, e a gente vai fazer com que essa matéria, de fato, seja arquivada. A gente vai cobrar que esses senadores tenham palavra, tenham dignidade em defesa da educação pública. Isso, e a gente agradece, professor Daniel, porque, como o professor Libânio falou, quem assiste os jornais nacional e outros jornais, você está ali sempre fazendo suas posições, lutando, sendo nossa voz, né? Porque quando nós não conseguimos falar, tem lá um representante que está falando e está defendendo, não, tem que ser dessa forma. E a gente agradece. E assim, essa discussão de vocês falando aí, professor Libânio, você falando sobre essa questão da educação domiciliar, que não era só uma surpresa, mas assim, quando chega e a gente vê que avança a pauta, aí você fica pensando, poxa, milhões de crianças que não sabem ler e escrever, que a única refeição de qualidade que se faz é na escola, né? Que é um lugar, inclusive, que é o principal denunciador de abusos de crianças, ou seja, tantas pautas urgentes, prioriza a aprovação domiciliar, da educação domiciliar. Então, isso, para mim, além de ser uma agenda muito dissociada da realidade, ainda beira a crueldade, viu? Ainda beira a crueldade. Bom, mas vamos seguir. Nós vamos fazer uma mudança agora de dinâmica, nós vamos fazer uma pergunta direcionada a Libânio, e depois Luiz faz uma só para Daniel Cara, tá bom? Porque tem umas direcionadas aqui, então está difícil. A gente até agradece ao pessoal do chat, o pessoal está participando bastante, temos mais de 1.300 pessoas, e são muitas perguntas. E aí também eu quero dizer que eu fui falar da Cidade Souza, que mandou print da sala dos gestores e coordenadores, agora várias cidades estão
estão mandando fotos. Eu agradeço, mas a produção já me pediu para não falar, para seguir o evento. Então, vocês nos marquem no, na rede social, que a gente compartilha esses momentos. É importante. Bom, Jayonara Michele pergunta, professor Libânio, na sua opinião, o que deveremos fazer para garantir uma escola socialmente justa, uma vez que o básico não é garantido em algumas escolas? Ok. Primeiramente, parabéns a vocês, para Breno, Luiz e a equipe, por esse evento. Que maravilha que nós podemos lançar, não é, a nossa voz, a nossa opinião e esse debate, não é, aí para tantas pessoas, né, que e lá nas escolas, né, que coisa boa, né. Bem, eu sempre estou falando de uma frase do professor Antônio Novoa, não é, que diz o seguinte, né, a escola pública anda a duas velocidades, né, quer dizer, a escola do conhecimento e da aprendizagem para os ricos e a escola do acolhimento social para os pobres. É uma frase dura, não é? E eu já escrevi um artigo sobre isto que eu chamei o dualismo perverso da escola pública brasileira, não é? E eu concordo inteiramente com essa frase do professor Antônio Novoa, não é? E então eu quero dizer aqui para a Jayonara, não é? Quer dizer, a escola, todas as escolas precisam assegurar o básico para os alunos, não é? Bem, mas o que eu quero dizer é que este básico, né, não se refere apenas a conteúdos, não é? E eu tenho uma ideia de conteúdos que diz o seguinte, a utilidade dos conteúdos, o significado dos conteúdos, a relevância dos conteúdos, é quando, através deles, nós ajudamos a formar capacidades humanas nos nossos alunos, não é? Quer dizer que a função do conteúdo é propiciar aos nossos alunos ferramentas mentais para lidar com a realidade, não é? Então, nós temos hoje uma discussão muito, muito acentuada, né, dentro do campo da educação, do campo da pedagogia, né, de que é essa questão entre o universal e o particular, a questão entre a igualdade entre os seres humanos, né, e a diferença e a particularidade entre os seres humanos, né. Eu penso que os alunos se apropriarem dos conteúdos, né, deste patrimônio cultural e científico da humanidade, é uma condição para a humanização e dignificação do ser humano, né? Quer dizer, então eu entendo que a democracia na escola, a justiça na escola, né, é assegurar a todos esta formação básica, essa formação básica cultural, científica, vamos chamar isso de conteúdos, mas conteúdos no sentido de que eles desenvolvam capacidades humanas, habilidades humanas, não é? Quer dizer, então, vejam bem, todos somos iguais, todos somos diferentes, não é? Mas a diferença é constitutiva do ser humano. Eu quero dizer que a universalidade ou a igualdade entre os seres humanos é pressuposto das particularidades humanas, não é? Quer dizer, e a universalidade do ser humano requer, como condição de justiça, o desenvolvimento da razão, da inteligência, não é? O direito, né, à apropriação, não é, dessas formas de simbolização, né, que é aquilo que vem da cultura, aquilo que vem da ciência, aquilo que vem da arte, aquilo que vem da filosofia, não é? Então, eu sei que as condições
locais das escolas, né? Sei a diversidade imensa do nosso país, sei a precariedade das instalações físicas, a precariedade até às vezes da formação de professores, sei das dificuldades econômicas dos professores, né? Porque os nossos salários aqui no Brasil são salários extremamente baixos, né? Quer dizer, que não motivam mais professores no exercício da sua profissão, mas nós não temos muita saída, não é? Se nós somos professoras, se nós somos professores, nós temos um compromisso com o conhecimento, não é? Mas não esse conhecimento ralo, esse conhecimento de BNCC, que fortalece quase que só o português e a matemática, e ainda nos rudimentos, né? E dentro de uma modalidade de ensino, né, que enfraquece a qualidade do ensino, né? Você vê, por exemplo, que você está ensinando em ciência, você está ensinando água, né? Então a professora vai reproduzir a apostila, né? Vai reproduzir o livro didático, né? Para os alunos decorarem, né? Porque o que fazem boa parte dos professores do nosso país? Preparar os meninos para responder testes, né? E aí, vê se pode, né? A professora, a prova pede quais são as características da água? A, incolor, insípida, líquida. B, insípida, gasosa e transparente. C, incolor, insípida e a terceira, que é a correta, que eu me esqueci agora. Aí o menino vai botar certo, vai assinalar certo, né? O que que esse menino vai fazer com essa informação, não é? Eu já dei outro exemplo em que o menino chega em casa e diz: mãe, minha mãe, vamos ferver aqui a nossa água. Minha mãe, vamos dar um jeito de comprar um filtro. Mãe, vamos botar para correr esse vereador que promete água tratada, água encanada aqui para nós. Há quanto tempo e até hoje nós não vimos nada. Vejam, né, essa ideia quantificativa, né? Essa ideia empobrecida, né, de ensino que propicia a BNCC. Eu estou propondo a vocês, professoras, professores, diretores de escola, né? Quer dizer, vamos investir para ajudar os alunos a se apropriarem deste básico, né? Quer dizer, nós tivemos aí 2 anos de não aula, tivemos aqui 2 anos, né? Era o ensino domiciliar, olha só, né? Era o ensino domiciliar, né? Quer dizer, as aulas remotas foram uma solução emergencial, mas não foram aulas de verdade. Eles não preencheram os requisitos da relação pedagógica em que professor e professora, os alunos trabalham juntos, os alunos se enriquecem cognitivamente, né? Afetivamente uns com os outros, né? Então, as crianças vão à escola para conhecer e pensar o mundo. Como escrevia uma filósofa chamada Hannah Arendt, na escola a criança descobre que o mundo não é só a sua família, o seu bairro, o seu setor. O mundo é muito mais amplo, não é? E, então, na educação em casa, na educação doméstica, isso não vai acontecer, não é? Então, nós vimos aí as famílias sentindo falta da escola, vocês sabem disso, né? De maneira que estou aqui esticando a resposta à pergunta da Joicimara, não é? E dizendo que nós não temos, nós, professoras, professores, né? Vamos amar nossos alunos, vamos acolher os nossos alunos com toda certeza, não é?
mas vamos ajudar os nossos alunos no conhecimento, né? E para o conhecimento, para se apropriar desta riqueza da cultura, da ciência humana e da arte, né? É preciso da escola, é preciso sim dos conteúdos, né? Excelente, professor. Muito obrigada aí pela sua resposta. Inclusive, contemplou outras perguntas que outras pessoas tinham mando. Então, parabéns mais uma vez. Breno, rapidinho, vamos quebrar aqui o protocolo. Agradecer aqui as mais de 1.000 pessoas que nos assistem, 1.376, de acordo com a equipe. E aí, aproveitar, enquanto vocês bebem uma água rapidinho, vamos aproveitar e convidar os participantes, né? Muito bem, professor, fazer propaganda do nosso grupo de pesquisa, a se inscreverem em nossas redes sociais, no canal do YouTube. Temos que aproveitar que a gente tem um número considerável de pessoas, então, aproveitar e se inscrever. Bom, então, se você ainda não está inscrito no canal do Observatório da Educação Pública, procura um botão vermelho que tem logo abaixo desta tela e clica em inscrever-se. Só clicar, professor. Pronto? Clicou? Então, você poderá acompanhar as nossas atividades formativas. Coisa de professor, né? Pronto, deu certo, concluiu. E também tem uma outra forma, né, de ver nossas atividades em primeira mão, é o nosso Instagram. Tem o Instagram do grupo de pesquisa, é só procurar no perfil do Observatório da Educação Pública e começar a nos seguir, que a gente quer também encontrar outras pessoas, compartilhar outras experiências também. E aí, Aí depois, professor Daniel, cara, ficou chamando a gente lá no campus e youtubers, e a gente está no YouTube, nós somos professores, viu, gente? Vai lá, Luiz. E vamos para a pergunta, né, o professor Daniel Cara. É uma pergunta de Daniela, eu achei bem provocativa, achei bem legal a pergunta dela, que ela fala da neutralidade do educador. E aí a gente sabe que, diante de tantas acusações de que nós doutrinamos dos nossos alunos, né, principalmente vindo aí dos olhares do governo atual. Daniela pergunta, como vocês avaliam o debate da neutralidade do educador no momento de suas aulas e se isso é possível, né? Se é possível assumir uma postura neutra. Então, professor Daniel Cara, fica à vontade. Bom, Daniela, me achará, essa é uma grande pergunta. O Paulo Freire, ele, no Pedagogia da Esperança, eu acho que ele dá uma boa resposta para essa questão, quando ele diz que nenhum professor, para poder realizar o exercício do magistério, pode ser neutro. É impossível a neutralidade, porque nós somos seres inseridos dentro de um mundo e organizados, e com pensamento organizado a partir das nossas referências, né? do nosso conjunto de ideias que balizam os nossos valores. A nossa trajetória, inclusive, né, ela impossibilita uma neutralidade. Por que eu estou dizendo isso? É claro que, considerando a minha experiência, para mim, que sou de Pirituba, do Jaraguá, que pegava ônibus para ir para a universidade, que sempre fui professor, trabalhador, e sempre fui aluno trabalhador antes de ser professor trabalhador, quando eu não conseguia ser só professor como exercício de docência, que era o meu desejo, e depois hoje, por sorte, né, consegui garantir a possibilidade de me dedicar exclusivamente à docência, né, como tarefa do cotidiano, que era o que eu sempre quis. Nesse momento em que eu tinha que ter milhares de trabalhos e que tinha uma inserção na cidade, é claro que isso vai organizar toda a minha luta. O fato da minha mãe ter sido educadora popular também vai fazer com que eu acredite num projeto de educação democrática. Então, eu não posso ser neutro perante as desigualdades sociais brasileiras. Eu não seria autêntico, não seria honesto se eu fosse neutro. Eu quero, concretamente, um país justo. Eu quero uma escola justa. E é isso que baliza a minha forma de expressão na aula. Porém, o Paulo Freire dizia que nós não podemos ser doutrinadores. E quero dizer de maneira bem clara, um pouco antes de entrar aqui na nossa atividade, eu recebi uma ligação da Carta Capital para dar uma entrevista. E a repórter me perguntava, bom, mas por que que os militares estão dizendo que num projeto até 2035 eles defendem uma educação neutra sem ideologia? Eu falei, porque eles querem o oposto disso.
Eles querem uma educação militarizada em que a única ideologia que seja discutida dentro dessa escola seja a ideologia da extrema-direita, que nesse momento é uma ideologia que prejudica o país. É só a gente ver o que está acontecendo em termos econômicos, é só pagar a conta, é só comprar feijão, comprar arroz, que é a coisa mais básica que tem para o brasileiro, comprar pão, que você sabe que o preço está subindo a cada semana. Aliás, eu vou contar a minha experiência concreta. Eu fui fazer meu jantar ontem e eu paguei R$15 mais caro do que eu paguei na semana passada. E ao todo já são R$25 do início do mês. Então, o que acontece? Se eu for professor de verdade, eu não trouxer essa realidade para os meus estudantes, eu não vou estar falando a verdade e eu não vou estar sendo um professor honesto. Então, a neutralidade é impossível, por uma questão ética, inclusive. Agora, doutrinar como querem os militares com as escolas militarizadas, jamais. Isso é inaceitável e tenho aqui o maior orgulho de dizer, eu sou professor na Universidade de São Paulo de Economia da Educação e eu tenho meus autores prediletos, aqueles que são minhas referências, né? E tenho o maior orgulho de dizer que uma das melhores aulas que eu dou é sobre uma outra vertente de pensamento que não é a minha, que é o liberalismo na educação. E quero dizer aqui, cravar aqui, hein? Liberais como Adam Smith, como John Stuart Mill, Alfred Marshall, defendiam, por exemplo, escola pública de qualidade, inclusive mantida pelo Estado. Então, inclusive, é importante mostrar, quando nós somos professores com P maiúsculo, a gente evita a falsa possibilidade da neutralidade, mas a gente não é doutrinador, que a gente pode dar inúmeras aulas que, inclusive, fazem com que os alunos descubram a complexidade dos autores que não entram em contradição. Um liberal de verdade sabe a importância da escola pública e sabe a importância da qualidade da educação em termos humanísticos. Então, o que eu quero dizer para vocês, e para a Daniela em especial, é que neutralidade é impossível, mas ética na docência ela é fundamental. E quem não é ético normalmente são aqueles que acusam os professores de serem doutrinadores porque eles querem doutrinar na escola. Até o Olavo de Carvalho, só para fazer aqui um parênteses, num debate com o Olavo de Carvalho, na época que ele estava ativo, vivo, né, ele assumiu que o objetivo do Escola Sem Partido era doutrinar. Eu estava junto nesse debate, né? Eu vivi essa experiência. Ele falou, não, o objetivo do Escola Sem Partido é doutrinar. Eu defendo a doutrinação. Eu defendo a doutrinação de direita. Digam qualquer coisa de Olavo de Carvalho, entre muitos defeitos que ele tinha. Mas, nesse momento, ele foi honesto. E eles acusam... Ele assumiu. E eles nos acusam, Luiz, daquilo que eles praticam, não Sim. do que nós praticamos. Sim. A gente é extremamente ético no exercício profissional. Isso mesmo. Perfeito, professor, perfeito. Acho que Daniela foi bastante contemplada. Bom, então, rapidinho, antes da gente passar para as considerações finais, já estou vendo que o horário já está avançado, né? Rapidinho, passou, né, Breno? Uma conversa boa, muito... Muito legal, de repente a hora passa. E aí avisar que a lista de frequência está liberada, então para o pessoal ficar atento aí. Isso. E aproveitar também e pedir atenção no momento do preenchimento dessa lista, né, para não digitarem seus dados de forma errada e não ocorrer problemas durante a emissão do certificado. Da forma que você digita seu nome e da forma que você digita seu e-mail são fundamentais para a correta certificação. Isso. E aí, professores, nós de fato estamos nos encaminhando para os momentos finais, né? E nós gostaríamos primeiro de agradecer mais uma vez a participação de vocês aqui conosco e pedir que cada um fizesse suas considerações finais. Ficar à vontade, né? 2 minutinhos para cada um, para que vocês façam, aí deixem aí o recado para todas as pessoas que nos assistem. Então, a gente pode começar para o Solibane e depois para o... Ok, eu sempre tive muita curiosidade em perguntar ao Daniel de onde vem essa garra, essa gana pela luta pela escola, pela educação pública. Né? Ele, sem eu perguntar, ele me respondeu. Não é? Porque a nossa vida, a nossa luta, o nosso estudo, a nossa pesquisa, não é? Tudo isso está impregnado, né, da nossa história de vida, não é? da nossa trajetória pessoal, não é? Das vivências que nós tivemos, né? Então aí o Daniel aí tendo aí uma escola já lá na família dele, né, com a mãe e enfim, eu também gosto de dizer que eu valorizo muito a escola por uma série de razões
teóricas, né? Mas eu valorizo a escola porque eu sou um produto típico da escola, né? Quer dizer, eu sempre gosto de dizer que eu vim de uma família muito pobre, meus pais eram lavradores, né? De zona rural, extremamente pobres e quase analfabetos, né? Mas tinham aquela ideia, aquela educação, né? Para ser uma pessoa digna, ser uma pessoa honesta, muito por conta também da religiosidade, né? Que era típica, não é? da minha infância, né? E aí eu fui para o seminário, menino pobre, fui estudar no seminário, né? No seminário fiquei lá um bom tempo, né? Fiquei lá uns 8 ou 9 anos, né? E aí eu fui tirando conclusões, não é? Quer dizer que pobreza não é defeito, pobreza não é empecilho para que as pessoas aprendam, né? Eu era um menino vindo de uma família extremamente pobre, aprendi, estou aqui podendo pensar, podendo passar a minha ideia, né? E podendo ajudar vocês também a pensarem, não é? Quer dizer, então, gente, isso que eu deixo aqui nessa nossa conversa, dessa tarde, dessa bela conversa que nós tivemos, né? Quer dizer, nós, professoras, professores, né? Nós somos muito, em boa parte, responsáveis pelo destino humano das nossas crianças, não é? Então, o nosso papel de professoras, professores, não é? Apesar das dificuldades, dos obstáculos, né? Quer dizer, o nosso papel está ligado ao conhecimento, está ligado à formação intelectual, à formação afetiva, à formação moral, à formação estética das crianças aprenderem o que é o belo, a beleza, a música, não é? Então, eu deixo aqui essa mensagem a vocês, né? Quer dizer, vamos investir na nossa formação, porque nós respondemos, em boa parte, pelo destino humano das nossas crianças. Professor Daniel. Bom, quero, mais do que tudo, agradecer, Breno, agradecer a Luiz. Eu sei que eu dei muito trabalho para eles, mas fico muito feliz deles terem insistido comigo. Parabenizar toda a equipe dos intérpretes, toda a equipe técnica. Eu nunca vi um evento tão organizado, viu, Libânio? Muito, super impressionado. Organizado. Super nos mínimos organizado. Detalhes, Daniel. Não, e todos os detalhes possíveis e imagináveis que quem aqui nos acompanha no chat sequer vai conseguir descobrir, porque é impressionante o trabalho da Luiz e do Breno, da forma como eles organizam tudo. Quero agradecê-los pela oportunidade de estar junto com o Libânio. Na semana passada, Libânio, eu estava banca de um concurso público para ingresso de um docente na Universidade de São Paulo, e o docente que foi aprovado, inclusive, tinha você como uma grande referência. Eu comentei após o fim da arguição e do resultado que você estaria comigo. Ele ficou super feliz e isso representa a tua grandeza, né? A grandeza da tua contribuição. Então, o Instituto Federal do Rio Grande do Norte e o campus de Ipanguaçu estão dando uma contribuição muito grande à sociedade brasileira e à educação brasileira, trazendo o professor Libânio aqui para discutir conosco e para ensinar, né, sempre muito completa e didática, né, a fala. O chat, inclusive, reiterou essa questão. Quero dizer que foi uma honra para mim. E, mais do que tudo, parabenizar quem nos acompanhou pelo chat, que demonstrou um compromisso intenso com a educação. Eu vi aqui o meu amigo Gabriel Perissé, que estava aqui presente, vi outras pessoas aqui também circulando que eu conheço, a Tânia Pasqualini, uma delas, mas é interessantíssimo observar como todas as pessoas estavam presentes e com a sua posição, tendo a autenticidade e a coragem de trazer a sua posição. Nós tivemos até defensores aqui da educação domiciliar, e é assim que se faz um debate democrático. Então, reitero que foi uma tarde deliciosa, dizer que estou à disposição. A gente vai lutar contra a cobrança de mensalidades, vai lutar também contra a educação domiciliar. Posso garantir para vocês que a educação domiciliar tem muita dificuldade de ser aprovada,
e vai precisar... O Congresso Nacional não tem dimensão do erro que ele vai cometer e do desafio que ele vai se impor tentando avançar a cobrança de mensalidades, que isso a gente não vai permitir nem que avance para além da CCJ, que hoje é dominada, a Comissão de Constituição e Justiça, dominada pelo bolsonarismo, e a gente vai enfrentar essa situação. E parabéns ao campus do Rio Grande do Norte, para finalizar, o Instituto Federal, ao Instituto Federal do Rio Grande do Norte, ao campus de Ipanguaçu, pela luta que vocês fizeram, brilhante, para a defesa da decisão democrática que vocês tomaram em relação ao reitor, e que vocês foram vitoriosos. Isso demonstra a força e a capacidade de luta de vocês. Só vocês conseguiram no Brasil ainda, em relação aos intervertores. Então, vocês, inclusive, têm que dar aula aí para o resto do país. Muito e quando bem. Vocês forem dar essa aula, vocês me chamem, porque eu quero assistir. Okay. Obrigado, professores, gente. Muito Daniel, obrigado. Estamos com você nessa luta, viu, Daniel? Então, vamos. Agora a gente vai mostrar para eles o que é mexer com a gratuidade da universidade. Vai ser duro, eles vão sofrer. Sim. Vamos junto, Libânio. Parece que eles não têm mais serviço de informação para saber que nesse vespeiro da universidade pública não é lugar para mexer. É. Né? Mas eles não entenderam isso, né? Não entenderam, mas a gente vai mostrar para eles de maneira bem, bem clara e evidente. Então, professor Libânio, professor Daniel, muito obrigado mais uma vez. Vocês foram muito solícitos quando nós ligamos, atenderam de primeiro o convite. Não houve trabalho, não, Daniel Carlos. Eu já fui seu aluno, então eu já te conheço. Então, quero agradecer pela... por aceitar esse convite, você na segunda vez em nosso evento, o Libânio a primeira vez, mas eu quero dizer que a gente sempre reitera aqui aos nossos convidados que uma vez participou do simpósio online, vai ter que participar do evento presencial. Então, sintam-se convidados. Sintam-se convidados para visitar o Rio Grande do Norte, o campus de Ipanguaçu. Então, muito obrigado. A gente exige que vocês nos convidem. É muito obrigado. Boa tarde a todos e nos vemos em breve. Um abraço a vocês. Valeu, valeu. Luiz, um abraço. Obrigada, professor. Um abraço, Daniel. Um abraço, Everaldo. Valeu para toda a equipe de Libras. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada, valeu. Um abraço. Eita. Que maravilha, né, Breno? Foi tão rápido, passou ligeirinho esse nosso bate-papo. E o terceiro simpósio online de educação começou muito bem e está apenas começando, né? Isso aí, Luíse. Amanhã tem mais, é muito bom. Estou aqui ainda um pouco tentando absorver tudo isso que a gente interagiu, hoje à tarde, mas é muito bom dialogar com as nossas referências, com os intelectuais que lemos, que estudamos durante a nossa formação e que continuamos trabalhando com os nossos alunos, né? Então, aproveito e já convido a todos os participantes a permanecerem conosco às 14 horas para mais uma tarde de formação amanhã. Os nossos convidados serão o Dr. Fernando Gomes e a doutora Adriana Foz, que irão abordar a temática da saúde, envolvendo qualidades de vida, emoções e seus impactos no processo de ensino e aprendizagem. Isso, é bom lembrar que tanto o Dr. Fernando quanto a doutora Adriana Foz, eles retornam, né, às nossas atividades a pedido do público, eles já estiveram conosco em outros momentos, então se programem para amanhã e aproveitem e convidem mais pessoas para estarem conosco. E lembrando que hoje à noite nós já temos as apresentações dos trabalhos, né, dos trabalhos que foram aprovados, e vocês podem encontrar os horários, os links e as temáticas no nosso site. E a gente até recebeu aqui uma mensagem com a programação, é uma programação mais detalhada, mas só de forma breve dizer que as apresentações orais de trabalhos submetidos hoje à noite será das 19 às 21 horas, né? E temos os eixos são política e gestão da educação, qualidade de vida, saúde e bem-estar, e política e gestão da educação e qualidade de vida, saúde e bem-estar, tanto relato de experiência quanto artigo científico. Então, os links das salas estão lá no site, é só dar uma procurada que tem lá todas as informações. Isso.
Enquanto a nossa equipe prepara o sorteio, vamos aproveitar para agradecer as secretarias municipais, parceiras do Observatório da Educação Pública, né? Na Paraíba, são as cidades de Aparecida, Bernardino Batista, Joca Claudino, Lastro, Monte Horebe, Santa Cruz, São Francisco, Vista Serrana, São José de Piranha, São João do Rio do Peixe, São José da Lagoa Tapada, São José de Princesa e Souza. Isso, e também nós temos uma equipe grande, né? Muitas pessoas também no Rio Grande do Norte, uma rede bastante generosa, né? Nós contamos com as cidades de Alto do Rodrigues, de Afonso Bezerra, Açu, Carnaúba dos Dantas, Carnaubás, Cruzeta, Ipanguaçu, Ipueira, Pilões, Pureza, Santana do Seridó, Touros, Paraú, Ouro Branco e Macau. Então, são essas as redes que estão conosco. E muito obrigada, viu, pessoal? É isso. Então, vamos de sorteio, né? Acho que nossa equipe já preparou. Sim. Vamos sortear dois livros. Isso. Então, vamos... Sorteio está preparado. Vamos lá. Vamos ver quem serão os contemplados. Olha, tem até... Não é? Efeitos especiais. Essa nossa equipe é muito boa, hein, Luiz? Olha! Hugo de Leon, de Almeida Severo, da UEPB, isso. Aluno da UEPB. Isso. Arles. Arles, né? Acho que é Arles. A gente pulou outra, faz Conde Herrera. Então, vocês, nós vamos entrar em, nossa equipe vai entrar em contato por esses e-mails. Parabéns, a gente sempre entra em contato após o último dia do evento, porque a gente já entra em contato com todos os sorteados, certo? Isso mesmo. Então, mais uma vez, nós agradecemos a participação de todos e aguardamos vocês amanhã, né? Isso. Até amanhã. Divulguem, né, Luiz? Divulguem isso. Que amanhã também nós teremos uma grande conversa com dois grandes especialistas. Boa tarde a todos, até logo. Boa tarde, Breno, boa tarde, Everaldo, boa tarde a todos. Boa tarde. O Grupo de Pesquisa Observatório da Educação Pública do IFRN Campus Ipanguaçu nasce como um espaço de discussão teórica e prática sobre políticas educacionais, formação docente e práticas educativas no âmbito da educação pública. As atividades propostas pelo grupo de pesquisa têm sempre como objetivo partilhar conhecimentos que sirvam como convite para que professores e demais profissionais da educação revejam e discutam suas práticas, sua profissão e, principalmente, seu desempenho na sociedade. Sabemos que não temos respostas para todas as perguntas que envolvem o cenário educacional, principalmente diante das incertezas e caminhos movediços que o contexto pandêmico nos trouxe. Porém, ao lançarmos questionamentos, reflexões e debates, esperamos cultivar o gosto pelo saber, transformar curiosidade em pesquisa e investigar e promover o gosto por mudança. Foi pensando em tudo isso que organizamos mais uma vez este espaço de reflexão e debate. Quebramos barreiras e nossas tardes de formação chegaram a lugares inimagináveis. O nosso compromisso só aumentou com a vontade de fazer algo ainda maior. O IFRN Campus Ipanguaçu, mais uma vez, cumpre sua função social e prepara para você, que acredita na educação como principal alavanca de ascensão social de um país, três tardes formativas de muita aprendizagem. Senhoras e senhores, começa agora o terceiro simpósio online de educação. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Eu sou a cantora Marina Aquino,
Sou natural de Santo Antônio da Platina, no estado do Paraná, mas hoje eu moro em São Paulo. Minha missão aqui hoje é trazer um pouco de música, um pouco de poesia para vocês. Mas antes da gente começar, eu peço que vocês compartilhem esse link com todos os seus amigos e conhecidos, para que eles também possam partilhar dessa tarde com a gente. Porque o terceiro simpósio está começando agora. E olha só, em nome do grupo de pesquisa Observatório da Educação Pública, eu vou oferecer essa primeira música aqui a todos os participantes aqui presentes, mas em especial aos da região do Nordeste e também a todos os servidores e estudantes do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, vai só procurando e acha sem saber. Perigo se encontrar perdido, deixa sem tecido, não olhar, não ver. Bom mesmo é ter sexto sentido, sair distraído, espalha bem querer. Agora eu vou recitar um poema para vocês que fala assim, ó. No retorno dos livros, dos lápis, mochilas, os inúmeros ônibus voltarão a circular. E as salas de aula, outrora vazias, de sonhos irão outra vez transbordar. É o encontro do novo com o já conhecido, das telas ao calor dos abraços. O que fica e nunca será esquecido é que nada cancela os aprendizados. Seremos mais fortes e determinados, mais firmes, lutando com garra e ação, regando o futuro que foi semeado e colhendo os frutos que lá surgirão. Que entre o jovem, o adulto, a criança, não se perca o desejo de um mundo melhor. Que juntemos a minha e a sua esperança. E unidos, vençamos e sejamos um só. João Batista Sena Neto, aluno do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Ando devagar porque já tive prece, leve esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Senhoras e senhores, está começando agora o terceiro simpósio online de educação. Sejam todos muito bem-vindos e o evento está começando agora. Sejam todos muito bem-vindos, um excelente evento e eu vou ficar por aqui de olho em tudo. Um beijo.